Fala galera do canal, beleza? O vídeo de hoje é do som aqui do carro da minha irmã, é um Twingo. Eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Aí galera, aqui é o painel do Twingo. Ela tem só dois alto-falantes, que é os alto-falantes da frente aqui, ó. É um desse lado aqui e um do outro lado lá, ó. É esse alto-falante aqui, ó. É um Bravox. Aqui tá o modelo dele. Esse alto-falante ele tá batendo, ele tá chiando. E aí ele tá tipo dando um som estourado assim. Esse aqui é 40 watts RMS. Já é alto-falante antigo, né? Usou já um tempão no carro. E aí eu dei pra ela esses aqui, ó. Esse alto-falante aqui é o mesmo tamanho daquele ali, é 4, se eu não me engano é 4 polegadas. Esse aqui tem 4 watts RMS, é 4 ohms. Aqui é 4 ohms, mas o rádio é um E-Buster aqui, ó, H-Buster. Ele deve ter uns 20 watts RMS por canal, acho. E esse alto-falante aqui tem 40 watts RMS. E aí, esse aqui tá estourado. O do lado de lá tá bom até, mas eu tenho outro aqui, ó, novinho, fechadinho, ó. Eu vou botar também do outro lado lá. Eu vou mostrar ele tocando aqui pra vocês. Всего добился сам, помнишь все, кто помогал. Обитатель гаража, рядом верная братва. Машину собрал с нуля, перерыв гаражный хлам. Лада Васан, Ламборгини, это даже не Nissan. Это 8, Лада 8, ББС или 8, Лада 8. Мы сезоне весна, осень с Краснодара, М4, ночь 17-й год. Варим стену, крепим лоб, 4 пятнахи саба. Aí se ligou no alto-falante aí, toca muito. E ele tem apenas 4 watts RMS. Toca mais que o que tava aqui, 40 watts RMS. Eu vou pegar, ele tá solto aqui, eu tava segurando ele. Eu vou tirar ele daqui e vou pintar ele de preto aqui com spray na volta, para ficar mais bonito. Esse pá, de repente eu vou botar uma espuminha aqui, um carpete preto. Eu já mostro para vocês aqui daí, colocado no lugar. Aí galera, já pintei aqui, ó. Aqui o alto-falante. E aqui tá o outro. Eu vou pintar ele também. Já eu mostro para vocês. Aí galera, se liga no resultado. Coloquei aqui o alto-falante e botei um carpete na volta ali, eu soquei com a tesoura. Cortei uns pedaços e soquei com a tesoura aí dos lados para ficar mais bonitinho. Aqui tá o alto-falantezinho do outro lado aqui. E aqui tá os alto-falantes que eu tirei, ó. Esse aqui é o que tá estourado. E esse outro aqui até que tá bom. Mas aí para ficar mais bonito, eu botei os dois modelos aqui, certo? Aí ó, esses alto-falantes aí são de rádio, aqueles rádio portátil de casa. 4 watts RMS cada um. Agora eu vou botar aqui a música no começo e vou aumentar o volume, botar no 30.
É isso aí, galera. Esse é o vídeo de hoje. Aqui deu uma melhorada no som do carro da minha irmã aqui. Tipo, eu comprei esse alto-falante aí junto com aqueles outros alto-falantes que eu tenho no Uno ali. Eu comprei eles só para testar. Eles têm um som muito bom, com apenas 4 watts RMS. Dá um sonzão no carro. É um sonzão não, né? 2 alto-falantezinhos, mas é melhor que nada. Melhor que aqueles Bravox ali, toca bem melhor. Porque o rádio é fraco, né? O rádio não é forte. Tipo, o rádio é 20 watts RMS cada alto-falante. Então tá, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Falou!